We got that new information yesterday. And what they told us is, well, you have to be in school, graduated from high school, have a GED, which is the equivalent of high school. Ele escutou de um advogado que você teria que ter se formado no colegial antes de aplicar. Aí o advogado estava respondendo que você tem que estar na escola no momento, ter se formado no colegial ou estar num programa de direito. Exactly. You can be in a program working towards a GED, which is the equivalent of a high school degree, when you apply. Você pode estar num programa de GED, não necessariamente ter completado, mas que é o equivalente a uma formação do colegial. You could be in an ESL program. Você pode estar num programa de ESL, que é para aqueles que não falam inglês. You could be in a vocational program. Numa escola vocacional. Either of which the goal is to have what's called post-secondary education. Na qual a meta é que você tenha uma educação secundária. Like an associate's degree or a four-year college degree. Como aqui nos Estados Unidos, uma escola de 2 anos ou um bacharel. The point is, the question of what does in school mean? A questão é, o que que significa estar na escola? Has been enlarged considerably. Tem sido olhado consideravelmente. To allow those that may have started high school but left. Para deixar aqueles que começaram o colegial mas saíram. As long as they commit to receiving the degree. A não ser que eles se comprometem em receber esse diploma. And actually achieve it. E realmente conseguir o diploma. They told us several months. Eles nos disseram vários meses. Historically, that usually translates into 2 to 3 months. Historicamente, isso translata de 2 a 3 meses. But we do not know how many resources Department of Homeland Security will put towards this program. Mas não sabemos quanto que o Departamento de Segurança Nacional vai colocar nesse programa. Are they hiring new people? Eles estão contratando novas pessoas? Are they properly trained? Are they treinados propriamente? We have no way to estimate the length of time that it could take. Não temos como dizer qual que vai ser realmente o tempo de espera. It's all the more reason that if you qualify and if you're interested in the program, you need to do it sooner rather than later. Essa é mais uma razão que se você estiver interessado e você qualifica no programa, você deveria fazer isso o mais rápido possível. What I can say is the District of New Jersey. O que eu posso dizer é que é o Distrito de Nova Jersey. It is one of the fastest moving in the state. In the country, excuse me. É um dos distritos mais rápidos do país. A residency application in New Jersey, usually 4 to 6 months maximum. Uma aplicação para residência no estado de Nova Jersey demora 4 a 6 meses no máximo. And that's much more detailed than this program. E tem muito mais detalhes do que esse programa. And that includes an almost mandatory interview. E inclui muitas vezes a entrevista mandatória. Which are none of which are obligatory in this program. Na qual isso não é obrigado nesse programa.